Fala, meus amigos curiosos em busca de conhecimento, tudo bem com vocês? Eu sou o Alan e no Insights Espirituais de hoje o tema é: será que existem almas gêmeas? Será que realmente existe a tampinha da minha garrafa perdida em algum lugar no mundo? Ou, obviamente, no meu caso, será que eu já estou com esta tampinha que foi feita pra mim? Vamos falar a respeito. Vamos lá então, gente, como sempre, indo direto ao ponto. Voltando ao ponto que eu tava comentando agora há pouco, será que realmente tem alguém que foi feito pra mim? Uma pessoa que me completa, que ela foi feita sob medida pra mim? Ou, claro, o inverso, né? Que eu tenha sido feito sob medida pra ela. Não querendo decepcionar ninguém, mas já decepcionando, não, gente, não existem almas gêmeas da forma que muitas pessoas pensam, né? Veja bem, existem sim espíritos, pessoas, consciências, enfim, que tem uma grande afinidade, que tem uma vibração energética muito parecida, que tem... Isso, veja bem, eu tô trazendo pro lado amoroso, claro, né, que é o intuito aqui do vídeo, mas também existe aí dentro de familiar, dentro da família, dentro de amizades, não tem aquela amizade que você curte, que você fala, meu, mas que vibe, se eu pudesse eu ia com essa amizade aí pra outra vida. Claro que existe. E agora sim, voltando pro lado amoroso, sim, gente, existem pessoas, espíritos que se encontram no mundo, que inclusive muitas vezes vêm também de outras vidas já se encontrando. Por quê? Porque tem uma afinidade tão grande que essas pessoas amam ficar perto uma das outras e em várias vidas acabam se reencontrando e tendo relacionamentos amorosos, sim. Veja, isso não quer dizer que elas são almas gêmeas, que uma não vive sem a outra. Porque, inclusive, em algum momento ou em outro desse ciclo evolucional que a gente tem, né, como espíritos e como consciências, essas pessoas podem acabar se afastando e, né, que bom que aproveitaram todo esse tempo, toda a experiência que tiveram juntas, mas talvez em algum momento cada uma tenha que seguir por um caminho e continuar a sua trilha evolucional, digamos assim, né? Então, veja, se a gente tivesse pessoas, seres, consciências que tivessem sido criados um pro outro, elas iam acabar ficando de uma forma ou de outra presas. E veja que a gente, como consciência, a gente tem as nossas individualidades. Nós somos seres individuais, no final das contas. Mesmo sendo seres individuais, claro, a gente pode encontrar outros seres individuais que, como eu já coloquei aqui, tenham toda essa vibração, essa energia, enfim, né? Tenha vários pontos que combinem tanto com o meu ser individual, que eu tenho um prazer enorme em ficar com essa pessoa, em compartilhar muitas vezes uma vida ou várias vidas com essa pessoa. Mas, voltando ao ponto, isso não quer dizer que um foi feito exclusivamente pro outro. Isso não existe. Mas eu amo muito essa pessoa, eu tenho certeza que ela é minha alma gêmea e que eu não vivo sem ela. É aqui que mora o problema, gente. Como tudo na vida, quando a gente leva a coisa pro extremo, é que começa a fazer mal. E a gente vê isso muito, inclusive, no dia a dia. Pessoas que botam na cabeça que não podem viver sem a outra. Chame de alma gêmea ou não, tá? Aí eu já tô trazendo pro ponto do extremismo do relacionamento amoroso. Quando a coisa começa a ficar tóxica, né? Quando vira a possessividade. Lembrem que nem o amor ao extremo é bom, tá, gente? Vira possessividade e outras coisas também muito ruins. E pode afetar não só a nossa vida física, como a nossa vida espiritual. Veja que se você, por exemplo, coloca na sua cabeça que alguém é a sua alma gêmea, ou que você não vive sem essa pessoa, que você veio nesse mundo para ficar com essa pessoa, e o inverso também é válido, quando você morrer, ou se a outra pessoa morrer, quem desencarnar primeiro, provavelmente a gente vai ter um sério problema aqui. Porque vamos dizer que você, com esse pensamento, morra antes da outra pessoa, você não vai conseguir seguir a sua vida do outro lado, porque você tá tão impregnado com essa ideia de que você nasceu para aquela pessoa e aquela pessoa nasceu para você, que você muito provavelmente vai ficar aqui desse lado como obsessor dessa outra pessoa. Vai atrapalhar essa outra pessoa a continuar tudo que ela tem que continuar nessa vida, né? O ponto evolucional dela nessa vida. E você também não vai conseguir seguir o seu caminho. Você vai ficar preso nesse ciclo vicioso. E muitas vezes também acontece de o contrário, claro, né?
quando a outra pessoa morre antes que você e você simplesmente não consegue seguir a sua vida aqui. Fica num chororô eterno. Ai, meu Deus, porque essa pessoa, eu não vivo sem ela, porque é tão injusto o mundo, porque é minha alma gêmea, porque eu quero morrer, porque... E você não consegue seguir. E por conta de todo esse apego, vamos colocar assim, esse choro, você não consegue também deixar a outra pessoa seguir, porque ela se sente mal por você estar se sentindo tão mal aqui. E ela não consegue muitas vezes também seguir o caminho dela. Então, pra resumir, gente, olha só. Eu, claro, trouxe o assunto alma gêmea aqui, mas já tô ligando aqui com um relacionamento tóxico, tá? Então veja, reforçando o que eu já comentei aqui e nesse vídeo e já comentei em vários outros. Nada ao extremo faz bem. Nada. Nem o amor, tá? A gente tem que amar com equilíbrio. Você acreditando não em alma gêmea, você pode chamar o seu amor de alma gêmea? Você pode imaginar que ele é sua alma gêmea? Pode, gente. Tem problema nenhum, contanto que isso não vire uma obsessão. Então, vamos dizer que você imagine que você acredite que a pessoa que você está convivendo nesse momento é a sua alma gêmea. Tudo bem, não tem problema nenhum, né? Não vou ser eu que vou desmentir você e que vou falar que não, que ela não é a sua alma gêmea. Contanto que você coloque na cabeça que, no exemplo de você morrer, você desencarnar antes ou o inverso, essa pessoa vai seguir o caminho dela, mesmo que temporariamente, e você também. Ah, mas eu quero reencontrar essa pessoa. Não, tudo bem, se você tiver uma afinidade tão grande, um amor tão grande, e que, claro, isso seja recíproco, claro, né? E que vocês tenham essa vibração muito próxima, vocês vão se encontrar do outro lado. E como eu disse no início, uma grande probabilidade de vocês fazerem esse ciclo e se reencontrarem aqui na Terra ou em outro planeta enquanto encarnados também em várias outras vidas. A grande questão é, não se preocupe se você é uma gêmea da outra pessoa, não. Curta a vida, curta o momento, curta essa pessoa, seja feliz. Eu acho que essa é a mensagem, gente. Às vezes a gente fica tão bitolado com ideias malucas de alma gêmea, ou eu falei maluca, mas enfim, né? Não sei se essa é a melhor palavra, mas com ideias obsessivas, vamos colocar assim, né? De que a pessoa é minha alma gêmea, de que eu não vivo sem ela, e de que isso, e de que aquilo, que isso faz mal. Acho que o que a gente tem que ter, de novo reforçando, é ser feliz, curta o momento. Né? Eu levo muito conceito que eu já comentei também em vários outros vídeos da impermanência, né? Que tudo na vida é passageiro. Então, com o pensamento de que tudo é passageiro, inclusive a própria vida, eu só vou curtir a vida. Veja, não estou falando em a gente ser displicente. Ah, é passageiro então? Eu vou ficar com um monte de gente, eu não vou me apegar a ninguém? Não, não é isso, né? Seja feliz. Se você tem uma afinidade muito boa com alguém, se você ama muito alguém, ame o máximo que você puder. Se doe o máximo que você puder, né? Aproveite o máximo que você puder, mas, de novo reforçando, sem obsessão, né? Tenha em mente, de novo, que você tem que ser muito feliz, tem que fazer a outra pessoa muito feliz, mas sempre tendo em mente que nós somos seres individuais. Eu acho que essa é a mensagem que eu queria passar para vocês. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se não concordaram com alguma coisa que eu falei, coloca aqui embaixo nos comentários, que claro, assim que possível eu respondo. E, se possível, dá uma curtidinha no vídeo, que ajuda bastante na divulgação do canal e do próprio vídeo. Valeu, gente. Por enquanto é isso. Abraço e até a próxima. Goodbye.